um Lisboa querida, mãezinha, com o teu chaile traçado, recebe esta carta minha que te manda ao meu... As minhas estações não são bonitas nem feias, mas ninguém faz o trabalho que eu fiz, revestir tudo. Fazem um bonitinho aqui, fazem outro bonitinho ali. São artistas. Mas eu não era, era operária. E um dia, quando foi a segunda parte, chamaram-me de metro. Eu fiquei contente, palavra que fiquei contente. Depois chamei-me parva 50 vezes. Vai dizer adeus, adeus à graça, que é tão linda, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela, abraçar a madragoa. Seja frio, que os barcos fiquem no rio, parados sem navegar. Olá, boa tarde. Como é que a senhora se chama? Então, Ana. Ana trabalha aqui, não é? Portanto, vem para cá todos os dias. Sim, sim. Quando vem para cá, repara naqueles azulejos que estão nos paredes. Não. E sabe quem é a autora? Não. Então, e se olhar para aquilo, o que é que aquilo diz? O que é que aquilo lhe parece? O que é que lhe faz lembrar? Não. Não? Assim, que diferença é que acha que faria neste espaço se ele não existisse? Acha que passava despercebido? Não fazia diferença? Não. Bom, olha, vou-lhe só dizer, a autora é uma senhora que morreu o ano passado, se chama Maria Cano, tem uma exposição agora no Hotel do Cidadão de Cascais. Em que fico? Vai dizer adeus, adeus à graça, que é tão linda, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela, abraçar a madragoa. E mesmo que esteja frio, que os barcos fiquem no rio, parados sem navegar. Passa por mim no rocio e leva-lhe o meu olhar.